Ela foi vítima de um Dom Juan que conheceu pela internet e agora quer liderar as mulheres contra golpistas digitais. Vai um sanduíche natural aí? Aceita um caldinho? Que tal um chimarrão, hein? Dá pra comer de tudo na praia? Descubra no Mitos e Verdades. Maravilhoso, quer um? Seguir a carreira dos pais famosos. Será que é fácil dividir o palco com alguém da própria família? É neste domingo espetacular, depois do Faro. Até lá!